Dá pra pontuar, velho. O negócio é pontuar. Qualquer pontinha aí já. Deixa que eu ia se bater. Safety car. Box, box. Onde diria o Jeff, né, velho? Nossa. Início. Mime pra caralho esse jogo. Pra que você tomou? O Delta ficou menos 5. Do nada, né? Do nada. Aí o Vini tava na minha frente. Parou o carro do nada. Eu acho que eu passei ele. Quando eu passei ele, eu tomei. A chave agora vai ser o de novo. Tudo bem, vou recuperar. Tá verde logo, peraí. Quase que eu passei do pitch. Não, amarela não, não! Deixa eu ver no 60 e usar. Não é possível. Olha o Delta. Nossa, o Tom tinha acabado de parar, nem fudeu, né? Tira, desculpa, não vi, velho. Você fala sai, eu tinha passado direto. Dei sorte que não perdi posição. Bem, bastante sorte. Aí, beleza. Não perdeu? Tem Delta no safety. Cuidado. Por enquanto não. Delta, pelo amor de Deus. Tem Delta na saída, cuidado. NTHard. Eu acho que eu confio mais nele do que no Jeff. O Jeff morreu, falei. Nossa, o Giovanni morrendo foi triste, viu? Acho que alguém tocou com ele. Ele perdeu o carro, veio o outro, encheu ele no meio, velho. Foi o Wild, deixa eu ver. Acho que ele fez nada com o Dino. Ele foi na Brita. Mano, ali a ultrapassagem em cima do Giovanni foi bonita, viu? A gente mandou bem ali.
Oi. Já está na sala. Pergunta pra ele então, Pedro Cassese. Pergunta pro vencedor, volta a vencer o João Piana. Queria que você comentasse essa sua estratégia de colocar o pneu médio pro final da corrida. Você imaginava que o pneu macio não ia render tanto. Qual que foi esse mindset aí pra você se manter na frente do Lucas Ian? E praticamente uma corrida bem tranquila, bem safe, né? Com alguns contratempos aí do safety car. E se manteve tranquilo, se manteve bem sem sob pressão aí do Lucas Ian. Queria que você comentasse essa corrida como um todo. Bom, boa noite. Cabine de transmissão, todo mundo que tá acompanhando. Agora é minha live. Bom, no